Olá, querido aluno! Olá, querida família! Hoje vamos falar sobre um tema um pouquinho diferente. Vocês estão vendo essa linda imagem? Olha só que coisa maravilhosa! E nós sabemos que quem criou foi o nosso Deus. Ele criou as árvores, o mar, essa linda cachoeira, essas plantinhas. É uma obra linda do nosso Criador. Mas você acredita que muitos lugares que Deus criou não estão mais assim? Sabe por quê? Muitas pessoas não cuidam daquilo que Deus criou, acabam estragando essa linda natureza. Será que você está cooperando ou não para cuidar da linda natureza que Deus criou? Vamos conferir? Uma linda forma de cuidarmos dessa natureza é cuidando da nossa água, economizando em casa, nos lugares que estamos. Vamos dar uma olhadinha? Veja essa imagem. Está vendo só este homem? Ele está mexendo no celular enquanto a torneira está ligada e a água está indo embora. Esta não é uma forma de economizar e cuidar da água do nosso planeta. Ele está se esquecendo de que um dia possamos chegar até a última gota. Então devemos cuidar da nossa água. Olhe só, nesta imagem o menininho está escovando os dentes. Ele está deixando a água escorrer enquanto ele vai limpando os dentinhos. Ele poderia fechar a torneira enquanto ele escova os dentes, depois ele abre para poder lavar, não é mesmo? Ele não está cuidando da água desta forma. Nesta outra imagem, tem uma cena que a gente vê bastante, que é algumas crianças brincando o quê? Com a descarga. Fica apertando, apertando, apertando e assim bastante água vai indo embora. Não devemos fazer isso, pois assim não estamos cuidando da água do nosso planeta e ela está indo embora. Veja só. Outra forma é quando estamos ajudando a lavar a louça. Enquanto ensaboamos toda aquela louça suja, nós podemos deixar a torneira fechada, depois abrimos apenas para lavar. Assim estaremos economizando água. E uma outra forma de economizar também é no chuveiro, olha só. Enquanto ensaboamos o nosso corpo, podemos deixar o chuveiro ligado e quando terminarmos a gente lava para poder assim usar menos água e cuidar da água do nosso planeta. Nada de deixar a torneira aberta. Deixe aberta somente quando você for usar. E assim você ajudará o seu planeta a crescer cada vez mais e perder menos água, tá bom? Outra forma também de ajudar essa linda natureza é cuidando das suas árvores, das suas plantinhas. Muitas pessoas têm destruído isso e nós podemos ajudar de outra forma. Uma outra forma de ajudarmos a nossa natureza é cuidando das árvores, veja só que lindas. E muitas delas não existem mais, então nós temos que cuidar das que tem. Você pode regar ou então, muito melhor, você pode plantar e assim cuidar e preencher o nosso planeta com essa linda natureza. Se você fizer isso, o nosso planeta irá agradecer e o nosso Criador ficará muito feliz, pois este lindo planeta, esta linda natureza é um presente de Deus. E não se esqueça, você também pode ajudar jogando lixo no lixo. Ao invés de ficar jogando lixo no chão, na rua, não! Jogue nas lixeirinhas. Assim, muitos dos lixos vão estar no lugar certo e não vão estar prejudicando a nossa linda natureza. Agradeça a Deus por esse lindo presente e lembre-se que você também é um presente e uma criatura do Senhor. Fique com Deus e até mais!